Vocês não ficam chateados comigo? Se não fosse vocês, vocês não acham que eu paro do limite, não? Vocês querem porque eu paro de fazer os donos da bola? Chegou o helicóptero! Que porra é essa, gente? O treinador do Corinthians não pode ter uma você fala que ele é craque. Treinador do Corinthians não pode ter uma barba daquela. Mas o que ele fala? Isso? Por que não? O problema é a barba. Treinador do Corinthians não pode ter uma barba daquela. Por que? O problema é a barba. Muito feio. Imagina, velho. Deixa eu falar pra você. É o treinador hipster. Imagina quando ele vai falar com o cara. Você vai se preocupar com barba. Você tem jogador do Corinthians, igual o Luan, que não pode jogar o que ele jogou. A barba do Coelho eu acho legal pra caramba. Ô, Fernandinho, você acha que o São Paulo ganha do LDU que tá com 6 pontos? Pode deixar esse pessoal aí. Não precisa mostrar a nós, não. Pode falar, Fernandinho. Ganha 1-0. Ô, Fernandinho, você é fazedor de média do c***, velho. O LDU não ganha LDU ninguém, 3-1. LDU tá com 6 pontos. É o líder. Desculpa, quem tá último é o Binacional. Perdão. Você acha que o Binacional... Mas eu não mudo o meu palpite. São Paulo ganha 1-0. Errou! Eu acho que o Casares é um excelente jogador e vai ajudar muito. Ali. Capitão e faixa. Fora de campo a gente não. Quem fora de campo? Fora de campo, deixa o cara. O que tem de jornalista, o que tem de coisa. O que tem. Ah, dá licença, velho. Sim, porque na minha época, quanto mais eu ia pra noite, mais eu me sentia na obrigação de jogar. Mas a gente ficou pobre, né? Mas mulher, deixa. Eu hoje estou completando 6 anos aqui. O Cascão não queria minha contratação, eu lembro disso. Você não queria, Cascão, seu traíra. Verdade. Você não queria que eu viesse pra cá. Verdade. Seu traíra, tenho certeza. Sabe o que ele queria? O Vampeta. Falei, não, vou ao Veloso. Seu traíra. Ele queria o Vampeta. É, né? Sabe por quê? Porque como a mulher dele comprou a Giga nesse, viu a r*** que o Vampeta tinha. Aí ele queria ficar amigo do Vampeta. Aí ele queria ficar amigo do Vampeta, eu não sei por quê. Ah. Queria fazer um, como é que chama aquelas coisas lá? Que... Ah, não sei. Como é que se... Não menage. Sei. Menage. Não sei. Ele queria fazer menage. Que era pra ir pra ele não queria que o Vampeta fosse pé de pantufa, né, Cascão? Pé de pantufa, chegar... Chega sem fazer barulho. Só o Vessone perguntando pro senhor. É verdade que era você que era pra era, mim? Era, era. Aí era que vira o tamanho do p*** e falou, não, você não vai vender p***. Chama o Vampeta. Em relação ao Corinthians do Casares, o que vocês três acham? O que você acha, Canhão, Edilson? Eu acho um bom reforço. O cara tá fazendo exame, né? É. Acho um bom reforço, hein? Bom reforço. Igual o Dinei fez exame de fezes. E escreveu. Urina, lembra? Escreveu bosta e xixi. Escreveu o nome, né? É, bosta e xixi. Ele tinha que escrever o nome dele, né? Era o nome dele. Até pra não confundir, né? Não, porque não sabe quem é. Tu tá me tirando, mano. É difícil, ó. Você fala no meu ouvido, aí o Canhão fala, o Edilson fala, eu não sei o que eu faço. Ou eu fiz essa p*** do seu c***, Pascal. Ou no nosso. Não, de vocês não, porque a Anaconda já estourou. Do Canhão. A mãe dele tá assistindo lá no YouTube, tadinha. Tá a senhora sabe que as pregas dele foram estouradas. Isso aqui é minha. Fala isso não, tadinha. Um beijo pra mãe do Canhão. Como que é o nome da sua mãe, Canhão? Fica na sua, aí. O helicóptero. Pô, é bem aqui em cima isso, hein? É bem aqui em cima. Ainda bem que é reforçado o teto, hein? Ah, deixa eu sair daqui, cara. Ô, Neto, vai lá ver quem chegou. Vou. Isso, boa defesa, goleiro! Foi boa essa, hein? Tá.